Vou falar uma senhora que está agora, é moda, tem algum laço de lado, tem alguma... Será que é tudo aqui? Essa eu acho que mais... Tá saindo, né? Tá, eu vou tirar a foto, aí eu vou mostrar pra pessoa, né? Firmou que tem a fruta do lado. É...